Oi, minhas belas, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Tamara e seja bem-vinda ao meu canal. No vídeo de hoje eu trago pra vocês favoritos do lar, gente. Eu sempre trago pra vocês aqui vários tipos de favoritos, né? Favoritos de maquiagem, produtos de pele. Hoje eu estou trazendo pra vocês favoritinhos, produtos que eu uso em casa, sabe? Pra faxinar a casa, limpar a casa. Então eu sempre mostro esses produtos pra vocês nos meus vlogs diários. Então eu vim cá mostrar pra vocês cada um item e falar um pouquinho sobre eles, que eu gosto demais. E alguns eu uso há bastante tempo e outros eu comprei recentemente e assim, virou uma paixãozinha, sabe? Que eu gosto demais. Então eu vim cá compartilhar com vocês. Eu espero que vocês gostem do vídeo, então chega de blá blá e bora pro vídeo de hoje. Ó, gente, eu coloquei todos os produtos aqui em cima da minha escrivaninha, que aqui a iluminação tá melhor pra mostrar pra vocês, tá? Vou mostrar, assim, nenhum em ordem de preferido, tá? Vou mostrar em ordem aleatória aqui mesmo. O primeiro aqui é essa essência concentrada aqui, ó. Essa daqui é de lavanda. Eu comprei isso daqui, tô usando há pouquíssimo tempo. Ela tá já bem gasta, porque eu coloquei um pouquinho em um borrifador e deixei na cozinha. E esse daqui eu deixo no banheiro. Eu estou adorando usar essa essência aqui em ralinho, sabe? Pra tirar mal cheiro, pra ficar cheiroso. Coloco um pouquinho no papel higiênico e jogo dentro das lixeiras do banheiro pra ficar com cheirinho também. Espirro também um pouquinho dentro do ralinho da cozinha, dentro assim, sabe aqueles paninhos que a gente deixa em cima da pia? Eu também gosto de deixar um pouquinho assim no pano, porque assim fica com a pia sempre cheirosa, sabe? E eu também reparei que eles também espantou bastante os mosquitos e mosca que fica, sabe, voando na cozinha. Mesmo que sendo lavanda, espantou bastante. Quero ver se eu compro outro. De citronela, que ajuda mais ainda nas moscas, né? Nos insetos. Então fica a dica pra você. Foi bem baratinho, tem 140 ml e é um cheiro, assim, super forte. Dá pra você usar também pra diluir na água e você passar pano, sabe? Pra ficar com cheiro na casa, gente. Então, assim, isso aqui é vida. Eu amei, amei demais e é bem baratinho. Outro produto que eu uso há um tempo já tem muito tempo, tipo anos, e eu gosto demais esse pato líquido aqui, ó. Esse daqui, eu comprei ele na versão grandona, que é de 250 gramas. Mas tem ele um pouquinho menor, sabe? Eu gosto muito desse aqui, que é o azul, que é de limpeza profunda gel, que é de Marine. Gente, eu uso ele de vários jeitos. Aplico ele ao redor do vaso, por dentro, e deixo de molho, que é o jeito que eu mais uso. Você pode aplicar no vaso por dentro e deixar de molho, depois vir com aquelas escovinhas de vaso, sabe? E esfregando pra tirar a sujeira. Ou você pode deixar lá mesmo, entendeu? Então fica a gosto de cada um. Eu amo demais esse pato aqui, tá? Compensa, assim, usar demais, porque ele clareia muito o seu banheiro, o seu vaso, sabe? Eu gosto demais. Outra coisa que virou meu xodózinho, que eu já usava antigamente, aí eu fiquei um tempo sem usar e agora eu voltei a usar novamente, que é esse Pinho Sol original, tá? Esse daqui eu uso pra passar pano, pra tirar gordura, uso demais também pra lavar os panos de chão daqui de casa, tapete, sabe? Essas coisas, porque ele deixa um cheiro muito gostoso, sem falar também que ele tá desinfetando e limpando, né? Então, assim, eu uso demais, uso no banheiro também. Uso na área da savana, pra quando a gente lava, então eu sempre gosto de jogar isso daqui lá, porque evita também, né, os micróbios, bactérias, pra dar bichinho. Aqui fala, ó, que ele mata 99,9% das bactérias, germes e fungos. Aí eu comprei esse aqui também, é um vidro maior, que é de 1,75 L, e eu amo demais. Nessa parte também de desinfetante, eu estou adorando usar esse UOL Perfumes aqui, ó. Gente, a minha preferida tem várias fragrâncias, mas o meu preferido é essa aqui de tampinha meio amarelada, ó. Que é essa daqui vermelhinha, que é de flores vermelhas e sedução. Esse daqui é um vidro grande também, de 1 L, mas tem ele um pouquinho menor assim, sabe? E eu amo demais, gente. Eu uso ele muito pra passar pano dentro de casa.
E eu gosto demais, gente. Deixa um cheiro assim maravilhoso na casa por muito tempo. E é bem baratinho. E também tem várias fragrâncias, né? Então, assim, tem para todo tipo de gosto. Uma coisa que eu uso há anos e eu amo demais é esse brilho alumínio. Ele é um limpa alumínio, tá? Eu uso isso daqui, gente, desde a parte assim que eu morava com a minha mãe. Então, desde que eu era solteira, eu gosto demais. Eu peguei essa dica com a minha mãe e eu uso muito esse produto aqui para limpar as trempinhas do nosso fogão. Limpa muito, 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 muito. É, fica brilhosa, dá brilho demais. E também uso nas panelas de alumínio, sabe? Além de tirar toda a sujeira, dá um brilho assim maravilhoso nas suas panelas e nas suas trempinhas. É um produto assim bem baratinho e que rende bastante também. E eu gosto demais desse produto. Penúltimo produto foi um produto que eu comprei tem pouquíssimo tempo, mas virou o meu assim preferidinho da vida, o meu queridinho. É esse multiuso da marca Classic 3 em 1. Ele é desengordurante, limpa e perfume. Esse daqui eu peguei na versão de hortelã, tá? Gente, eu tô adorando aplicar esse produto aqui para passar pano na parte da copa da cozinha, que são as áreas mais engordurosas, né, da casa, por conta da comida e tudo mais. E assim, eu tô amando. Eu peguei de hortelã, gente, realmente tem um cheirinho maravilhoso de hortelã. Eu gostei bastante e foi bem baratinho também. Aqui na embalagem fala que você pode limpar eletros com ele, as mesas, pias e pisos. Eu também uso ele no micro-ondas, fogão, geladeira. Eu gosto bastante também porque limpa muito, né? Ah, tira toda a gordura, tá? E o último produto, que é o meu querido, gente, que eu amo demais, que eu uso há muito, muito tempo, esse Omo líquido aqui, ó, lavagem perfeita. Eu uso o Omo, gente, há muito tempo. É o meu sabão em pó, meu sabão líquido preferido para lavar roupa. Eu uso há muito tempo o em pó. E depois que eles lançaram o líquido, eu comprei para testar e eu se me apaixonei, tá? Esse daqui eu trouxe para vocês o refil, que eu tenho extra aqui. Esse refil que ele tem 500 ml, você dilui ele numa água de 3 litros e rende demais, demais mesmo, tá? Então, assim, eu gosto muito, deixa a sua roupa super cheirosa, deixa branquinha também, e a cor, as roupas mais coloridas, deixa aquela roupa com uma cor viva, sabe? Eu gosto demais. Gente, eu tava esquecendo de um produto aqui, ó, que é esse perfume de ambiente aqui. Eu comprei ele há um tempo, paguei bem baratinho nele. Ele vem 240 ml e eu comprei esse de melancia. Na época eu comprei ele para colocar para espirrar aqui no meu quartinho de gravação, sabe? Para deixar o ambiente gostoso e tal. Só que o cheiro disso aqui é bem forte, entendeu? Então, eu lava a casa todinha. Aí, o que que eu fiz? Eu deixei esse cheirinho aqui lá no meu banheiro. Então, toda vez, né, que a gente precisa, sabe, de um cheirinho gostoso no ambiente, para visita também, né, fica desconfortável e tal. Aí tem esse cheirinho aqui para as visitas e a gente também usar no banheiro. E, gente, super funcionou, tá? Eu amei. Ele rende demais por ele ser um cheiro bem forte. Você, com uma espirradinha, você consegue assim deixar o seu banheiro super cheiroso, tá? Na época tinha de vários cheirinhos, mas eu acabei comprando esse aqui de melancia, que eu amo melancia, né? E tem muito tempo que eu comprei, gente. Olha, até hoje não chegou nem na metade, tá? De tão assim, tão por aí você vê que ele rende demais, né? Mas bom, eu tava esquecendo dele, agora ele tá aqui também como item preferido da casa. Bom, minhas belas, eu só voltei mesmo para finalizar o vídeo com vocês. Eu espero muito de coração que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixe bastante like, se inscreve aqui no canal. Se você não é inscrito ainda, a gente tá rumo aos 10k. Se Deus quiser, a gente chega lá. E a Tatá vai ficando por aqui. Um mega beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!